Abu apa ye? Chegamos aqui à igreja do Santo Sepulcro. Thank you.
Estamos entrando na igreja agora. Aqui foi onde Jesus colocaram ele depois de crucificado, né? Quando tiraram da cruz. Foi nesse local aqui. E aqui, exatamente aqui foi onde ele foi crucificado. Foi nesse local aqui onde Jesus foi crucificado. Tem essa parte de baixo e a parte de cima também. Como vocês podem ver, está tudo muito, muito calmo, não tem ninguém aqui. Subindo essas escadas é a parte que tem uma capelinha, que é a continuação do local onde Jesus foi crucificado. Este foi o local onde crucificaram ele. Está tendo muito barulho porque está em reforma a igreja. Tá? Mas estar aqui onde Jesus pisou é muito emocionante. Ele viveu os últimos momentos de vida. Aqui é o local da crucificação, né? E essa pedra aqui, onde tiraram ele. Aqui é onde ele foi sepultado.
É aqui que ele foi sepultado. Vamos entrar, é bem. Aqui, ó. Vamos entrar onde Jesus foi sepultado. Eu acho que só por causa desse período de guerra que tive o privilégio de poder estar aqui e fazer essas imagens, que normalmente isso aqui estaria muito cheio, né? Aqui é a entrada. E aqui seria o túmulo. Igreja linda, essa igreja que eles fizeram aqui, né? Está tudo em reforma. Então aqui foi o local da ressurreição.